Senna Veículos, trazendo qualidade e ainda você fechando bom negócio. Vamos falar de carro bom? Tem três carros legais essa semana, hein? Muito bom. Vamos nessa, então? Vamos começar mostrando para você esse Fox. Ele tá maravilhoso. Ele é 2012 completão. O preço dele era 30 mil. Foi para quanto, cara? 29 mil. 29 mil reais. Dá uma olhada agora nesse Honda Civic. Ele é 2008, completo, banco de couro, automático, carro para a família toda. E você vai achar esse carro aqui no Senna, ó, de 38 mil foi para quanto? 37. 37 mil reais. E para a gente fechar, tem esse Classic, lindo, 2005. Ele é álcool, todo mundo tá procurando carro popular assim, a álcool, né, para economizar, não é verdade? É verdade. E ele tava saindo 14 mil, foi para quanto? 13 mil. 13 mil reais, preço legal. Antônio Gomes do Amaral, 649, telefone. 3304-7260. Quer fazer negócio legal, vem aqui, Senna Veículos, cada carro legal, meu, passa aqui.